Ao comer um prato vegano, você milita, você luta e você ainda tem muito prazer. Eu também queria deixar claro que esse vídeo não tem a intenção nenhuma de julgar aqueles que não são veganos. E aí, seus lariquentos, o vídeo de hoje é um pouco diferente, vocês pediram muito esse formato. Então não deixa de compartilhar, de se inscrever no canal, de curtir e comentar que outros assuntos vocês querem que eu fale aqui. Então no vídeo de hoje eu vou falar 5 motivos pra você se tornar vegano. E o primeiro motivo é o sofrimento animal. Esse motivo pra mim é o mais importante e é o que mais me fez buscar o veganismo. O que muita gente não sabe é que os outros animais também são seres sensitivos, então eles são capazes de ter sentimentos. Isso fica muito claro pra gente quando a gente tá olhando o nosso gatinho ou o nosso cachorro. Por que que seria diferente com outros animais, como por exemplo os porcos, que tem sistema psíquico ainda mais complexo que dos cachorros. Então imagina, seu cachorro é colocado, por exemplo, num lugar escuro, onde ele nunca vê a luz do dia, numa sala pequenininha, e muitas vezes vendo até, sei lá, seus colegas morrerem ao seu lado. Como ele ficaria? Ele não ficaria bem. Isso não é diferente com os animais que as pessoas costumam comer. E nesse sentido, muita gente é contra os maus tratos animais, mas ainda come carne. E é uma coisa que se contradiz muito, porque não tem como ter carne sem maus tratos. E segundo o IBGE, 191 animais são assassinados por segundo pela indústria da carne. Como eu posso ser conivente com a morte de 191 animais por segundo aqui no Brasil? O segundo motivo é pela sustentabilidade, então pelo nosso planeta e todas as questões ambientais. Por mais que nós nos preocupemos com o meio ambiente, então com desperdício de água, com o consumo de plástico, o que muita gente não sabe é que a nossa alimentação pode ter um impacto tanto positivo quanto negativo enorme no planeta. Então sim, é preciso reciclar, diminuir o uso de água, diminuir o número de plástico que a gente usa, evitar o canudinho e tal, mas também é necessário a gente rever como estamos nos alimentando. Porque se você faz tudo isso e ainda continua consumindo carne, a sua pegada nesse planeta ainda está muito grande. Então aqui eu tenho um infográfico que foi divulgado pela Sociedade Vegetariana Brasileira, que mostra quanto realmente custa 1 quilo de carne. 1 quilo de carne bovina custa 10 mil metros quadrados de floresta desmatada. E também custa 15 mil litros de água doce limpa. E quando a gente fala de gases de efeito estufa, a gente podia se comparar com 250 quilômetros percorridos por um carro. E por fim, a gente economizaria 98% de água se a gente fizesse a mesma quantidade de feijão. Mas aí você deve estar se perguntando, e o peixe, e o ovo, e o leite, onde que entra isso tudo? No caso do peixe, além da morte desses animais, a gente tem a devastação do ambiente marinho, porque as redes que pescam, por exemplo, o atum, elas não sabem a diferença entre ele e os outros animais. Então vai junto tartarugas marinhas, golfinhos, tubarões, baleias, vários tipos de corais marinhos. Isso tudo causa um desequilíbrio enorme, muita morte nos oceanos. As vacas e as galinhas, por exemplo, a serem criadas para gerar ovo, leite, essas coisas, elas acabam no mesmo sistema de confinamento e maus tratos. E além disso, continuam produzindo gases estufas e consumindo matérias como água em grande quantidade, o que também pode gerar um impacto negativo no planeta. O terceiro motivo é pela sua saúde. Já foi aceito pelos especialistas que o consumo de carne e de produtos animais está sim relacionado com várias doenças e desequilíbrios que podem acontecer no nosso corpo. Pesquisando um pouco, você acha algumas colocações que a ONU fez, que a OMS fez, sobre o consumo de carne. Entre elas, quem come mais carne, especialmente carne vermelha, tem índices maiores de câncer e de infarto, as duas principais causas de morte no planeta. O que muita gente pergunta na hora de falar de uma dieta vegetariana é onde a gente vai encontrar as proteínas. A maioria dos vegetarianos não tem problema com a quantidade de proteína que consome, eles consomem proteína. Pode existir alguns desequilíbrios no ferro, por exemplo, na vitamina B12, que podem ser facilmente repostos com a alimentação correta. E se precisar, pode ser feita a suplementação. E além disso tudo, quando você para de comer carne e alimentos de origem animal, você se abre para novas possibilidades de alimentos, coisas que você nunca experimentou antes. Porque você acaba saindo da sua zona de conforto, porque você já tem um bifinho lá, e você acaba não se esforçando para buscar outros nutrientes e uma diversidade maior. E desde que eu comecei esse processo todo no veganismo, eu comecei a consumir muito mais cereais, frutas, legumes, castanhas, verduras, e consequentemente eu me tornei mais saudável, minha alimentação melhorou muito. O quarto motivo não é válido para todo mundo, porque tem uma galera que não acredita em troca de energias e nesse tipo de coisa, mas se você acredita que as pessoas podem transmitir energias umas para as outras, os lugares, inclusive os alimentos, você tem que ficar esperto nesse motivo. Pouca gente conseguiria matar uma vaca ou uma galinha com as próprias mãos.
porque a gente já se tornou sensível à morte e a gente acaba não executando essas funções de uma maneira tão simples. Mas ainda tem muita gente nos matadouros que acaba trabalhando com isso e acaba, infelizmente, efetuando essas mortes. E quando você consome aquele alimento, todos os sentimentos, toda aquela carga energética, ou seja, aquela tristeza, aquela dor, o sofrimento que esses animais sofreram no momento do abate, ou até no processo de vida deles, acaba se acumulando ali na carne e você acaba absorvendo essas coisas. E o quinto motivo é que você deve se tornar vegano porque é possível. É possível e é muito mais fácil do que você pensa, e você pode descobrir isso nesse canal. E assim, gente, não tem nada mais recompensador de saber que você pode abrir mão de algumas coisas para conseguir transformar esse mundo num lugar melhor. Ao comer um prato vegano, você milita, você luta e você ainda tem muito prazer. Eu também queria deixar claro que esse vídeo não tem a intenção nenhuma de julgar aqueles que não são veganos. Eu também não nasci vegana, eu fiz essa minha escolha em um determinado momento da minha vida. Todo processo de mudança deve ser feito com calma e com respeito, vendo o que é possível. O veganismo é sim um movimento elitista, porque o acesso à informação e as escolhas de consumo ainda são restritas a grupos privilegiados. Mas a comida vegana não é elitista. A comida vegana é arroz com feijão, é salada, são legumes e coisas que são muito mais baratas que queijos e carnes que a gente encontra por aí. É lógico que se você quiser ter uma alimentação à base de queijos veganos, carnes veganas, leites veganos, ela pode acabar sendo mais cara, mas não precisa ser assim. Eu indico o Instagram pra vocês, que é o @veganoperiférico, e ele mostra muito dessa realidade. Então é isso, gente. Eu acho que com respeito por nós e pelos outros, a gente consegue ter um caminho maravilhoso nessa jornada que é o veganismo. Se vocês gostaram desse vídeo, então não deixa de deixar seu like, de se inscrever no canal, de comentar aqui o que vocês querem que eu faça no próximo, ou em que momento vocês estão do veganismo. E não deixa de me seguir lá no Instagram, que é @luiz_mota. E é isso, um beijo!